Agora tem um menininho do seu lado. Pai, vai lá de novo. Não, não. Já deu, já. Você quer ir também? A Eliana também quer. A Eliana, você tem que cuidar porque o cavalo vira a cabeça. Se você olhar, se você não gostou, ela faz de novo. É porque eu tive que... Não, essa aí tá bom. Não, aqui não. Mas, ó. Quando eu cliquei aqui, a armadura dele ficou bem dourada, ficou bem brilhante. Quando ele tá lá, ó. Zica nele aqui, pode soltar, ó. Aí eu vou ser só em mim, assim, tá vendo? Agora eu vou colocar o cara lá, né? Então, se eu for na hora de editar, ela fica mais aqui. Tá bom? Tá vendo aqui? Vai só você agora, pai. Aproveita. Vem, Helena, aqui com a mãe. Olha pra cá. Vocês não vão? Não, eu não. Olha, ele não vai voltar mais daqui. Não? Eu vou. Não, a gente vai voltar. Não, você vai. Nossa, eu tirei, eu gravei. Eu cliquei e sou hardcore. Eu também. 16. Come on, love. You're not forcing her out. Chega muito perto, tá?
Vem, né?